Two stage. Choking, choking, la esquerda. Boa. Não, tem mais. Bom, uma bala você mata o bichinho. Boa. Bora, porra! Vamos nesse ring. Agora vou subir 12, mas já tem um. Pera aí, todo pre-fire. Easy go. Tá um miado aqui comigo. Tá aqui comigo. O Paulinho. Vou jogar com nós, Lê. Tá um pouco abalada, mano? Não. Olha lá. Olha na direita, a direita de cima. É. Dá no outro, matei. Na esquerda, boa. Ok, não tem nenhum ataque. Já cá no troca, né, não, Isaac? Pode ir dando no pode. Perder. Boa. Morri. Meio, Zé. Tô vendo aqui. Oxe, matou? Nossa, eu peguei uma triple kill vindo aqui já. Rolou. Granada lançada. Nossa, triple kill. Pô, não é triple kill que pega o pacote de ajuda? Eu peguei o triple kill que pega o pacote de ajuda. Olha pela esquerda, Isaac, vai vir nego. Correndo com um bastante de outro, tá ligado? Aí o cara do time vem junto correndo. Tem quatro. Aí não estou em nada com meu bastante de outro. Só virou, acho. Lance aliado acima, começando. A gente tomou o controle. Granada lançada! Eu vou na frente aí, tem mais uma. Lance aliado acima, começando a varredura. Falcão 3 0. Não, eu só virou.
como eu queria me matar o cara na porra. Aqui comigo. Pô, você matou o cuidado aqui. Hein? Tá no meio no spawn. Boa. Matou? Boa. Ele tá aqui em cima, ele tá aqui em cima, cara. Boa. Boa. Aqui tá lindo, ele tá vindo aí de novo. Tá no meio, tá no meio. No meio. É com você agora. O pelotão tá contando contigo. Aqui na frente. Matei ali, hein. Ah, tem ainda. Aqui em cima de mim no armazém deve ter. Armazém em cima do outro. Tá limpo em cima já. Saiu. Ele tem usado tudo no nosso pau. Pátio amargoso. E no bar não vou conseguir ainda. Né? Eu vou roubar outro aqui. Cara aqui. Estamos a meio caminho aí. Ai. Valeu, por favor. Ai, meio que eu toco. Eu perdi. Só a zica mais braba. Pronto pra decolar. Ó, foi.